como comprar uma moeda e enviar para a Coinbase Pro e não pagar uma taxa elevada. Olá pessoal, espero que todos estejam bem. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, deixa o seu like no vídeo, pois é muito importante para que o YouTube recomende o meu vídeo sempre que alguém procure por tanto pela Binance, Coinbase Pro. Então, vamos ao que interessa, pessoal. Aqui dentro da Binance, vamos aqui a carteira, vamos levantar. Eu tinha Ethereum, eu queria enviar Ethereum, ok? O meu passo era enviar Ethereum para a Coinbase Pro. Queria enviar então para aqui para a Coinbase Pro. Só que quando eu percebi, pronto, já sabia que ia ser alto, mas não tanto assim como eu estava a pensar. Estava a pensar em enviar 200 euros aqui para a Coinbase Pro e, para a minha surpresa, vou aqui então já copiar, e para a minha surpresa, o valor cobrado pela Binance é 16 euros. Pá, coisa impensável, ok? Então, o que é que eu vou fazer? Vou chegar aqui à Coinbase Pro e vou copiar aqui um endereço. Vamos lá deixar este abrir. Vamos já aqui chegar cá à parte fiduciária e à vista e clicar em levantamento. Levantamento, cripto. Depois aqui, qual a moeda? Eu vou levantar. Eu posso mostrar a vocês que há pessoal que pensa que isto é tudo uma brincadeira e que faço vídeos só por fazer, mas vejam lá, se eu chegar cá e quiser levantar, sem colocar nada, 16 euros aqui na rede da Ethereum, okay? Então vou usar outra moeda. Eu vendi dentro da Binance a Ethereum pela moeda XLM, Stellar, desculpem lá, Stellar. Agora vejam lá a diferença. Por acaso não dá para levantar agora, porque eles ainda estão aqui a fazer manutenção. Estão a fazer manutenção, mas o valor que eu vou pagar, por exemplo, se eu colocar aqui 400 e tal Stellar, mesmo, vejam lá, mesmo que seja 1000, eu vou pagar, sabem quanto? Vamos lá primeiro colocar aqui o endereço. Chego aqui à Coinbase Pro, vou procurar pela moeda Stellar XLM. Aqui está. E vou copiar o endereço. Coinbase Pro, para quem nem sabe, faz parte da Coinbase. Só que é onde nós compramos e vendemos de uma forma mais barata. Coinbase normal podem comprar lá através de cartão de crédito a partir da vossa conta bancária, mas sinceramente aqui na Coinbase Pro é muito melhor e recomendo. Ok, então vamos copiar o endereço e a tag. Aqui é necessário duas coisas. Portanto, aqui o endereço copiado, vou à Binance, vou colar e aqui é necessário, vejam lá, aqui é a rede da XLM e é necessário uma tag. É aqui a memo. Então vou outra vez lá e vou copiar o memo, que é este número aqui. Está copiado porque isto vai identificar o meu depósito dentro da Binance. Então chego aqui, colo, pronto, já está. E vejam lá quanto é que eu vou pagar: 0,02. 0,02 equivale, sabem a quanto? Um cêntimo. Um cêntimo para enviar 422 XLM. Então eu vou clicar em enviar. Ah, aqui, desculpa, enviar,
enviar código para o telemóvel. Pronto, agora clique em enviar. Já vamos lá ver se deve ficar pendente enquanto eles estiverem a manutenção, mas dessa forma eu vou pagar 1 cêntimo, como vocês viram, em vez de 16 € pago 1 cêntimo. E então nós estamos aqui no mundo de criptomoedas para poupar. Estão a ver, pedido levantamento enviado. Então, só para confirmar, este aqui é o endereço aqui dentro da carteira, dentro da Coinbase Pro, dentro desta exchange. Todos nós temos vários endereços de carteira. Aqui é o meu endereço 21, e também tem o MEM, que é o XLM, que acaba em 08. Vou lá ver, pronto, 08, está certo. E vou receber logo em minutos. Mas como está a manutenção, como me referi, vamos ter que esperar. Então, seguidamente, o que é que eu vou fazer aqui? Vou escolher aqui o par XLM Stellar Euro. Aqui está. Como podem ver, ainda está a zero. Vá ver, deixar este abrir. Como estão a ver, estou logado na minha conta. Está a zero. E então, quando chegar aqui o XLM, vou clicar em vender. Vamos supor então que já tenho aqui os 422. Vai-me dar 215, estão a ver? E vou pagar 1,08 € para taxa de venda. Agora vamos experimentar. Este é o mercado. Eu clicando aqui é vendido logo, automaticamente. Se for a limit, o que é que é a limit? Eu vou escolher um preço. Chego cá e digo, ok, quando atingir este valor é vendido. 0,51, colocava aqui 422 e na mesma vou pagar 1,08 €. Portanto, não há forma, não vale a pena. Vamos ver se fosse aqui um muito mais atrás. Aqui muito mais atrás, 1,10 € por exemplo. Vejam lá. Vejam lá, 52 aqui em cima. Por isso, não vale a pena vocês estarem aqui na fila. Não vale nada, pessoal. E vamos supor que eu vendesse quando o preço chegasse então a 55. Estão a ver? Ainda pago mais caro. É melhor é clicar em mercado, colocar aqui 422, que será o valor que vou ter aqui, que a Binance vai me enviar. Pago 1,08 € e fico com 215 dólares, euros. Depois, o que é que eu faço? É muito fácil. Clicava aqui em mercado e vou escolher então o quê? Ethereum. O Ethereum está aqui em cima. Ethereum euro. Eu ia ficar com euro, ok? Chegava cá e clicava em comprar. Comprar, mercado, clicava em máximo, vamos lá ver, clicava então em 215, ficava com, tinha então aqui 215 €, certo? Que eu vou comprar este valor em Ethereum e depois vou enviar. Agora vamos supor que já tenho aqui o valor em Ethereum, clicava em enviar e vamos ver então quanto é que eu vou pagar em de taxa para enviar para um endereço. Vamos supor que seja para uma carteira qualquer, seja lá para onde for. Eu quero enviar, por exemplo, para a MetaMask. Aqui a MetaMask. Clique então na raposa e vamos copiar o endereço. Para copiar o endereço basta clicar em cima do nome aqui. Copiei, ok? Está aqui na Smart Chain, mas na Binance, mas é igual, o endereço é igual, está bem? Tem aqui 14, não, aqui está a zero, está na rede Ethereum. Depois chegava cá, colava, está aqui usar este endereço, clicamos, pronto. Depois está a zero, mas vamos lá supor que eu tenho 0,1, ok? Quanto é que eu vou pagar de taxa?
Pois, como ele não me está a assumir, vamos lá ver. Ele não está a assumir. Ele não assume. Total 0.1. Eu vou ter que esperar então que. Para poder fazer este passo para mostrar aqui, eu vou ter que esperar que chegue cá o valor em XLM, ok? Em Stellar. Vamos ver se já chegou. Ainda não. Vamos dar uma pausa e quando chegar então eu termino. Passado 2, 3 minutos já tenho cá o valor, estão a ver? Então vamos proceder como eu estava a ensinar, sell, mercado, aqui vamos clicar em máximo, pago 1,09€, ok, ficam 216, ainda fico com mais, ainda bem. Prontos, o valor aqui em cima já mudou para 216, estão a ver? Agora eu faço o quê? Clicar aqui, selecionar o mercado, select market, e vou selecionar o Ethereum, ok? Mesmo que eu pague aqui 1 euro, 2 euros ou 3 euros, é muito melhor do que estar a pagar 16 euros, correto? Ok. Então vamos aqui ao par Ethereum euro, o que é que eu vou fazer? Vou comprar Ethereum, ok? Então, clicar em Buy, mercado, e aqui selecionar o valor máximo em euro. Ok, clicava, mais 1 euro aqui de taxa, já vão em 2,16 euros. 2,16 euros, ok. E agora vamos ver quanto é que fica. Vamos lá, ver, está aqui, comprado, já foi. Já está aqui, estão a ver. Ethereum, já, fill é que já está. Agora, já está preenchida. Agora vamos clicar withdraw. E vamos então colar aqui o endereço da MetaMask. Então aqui vamos clicar em Ethereum, que é a moeda que nós queremos retirar, levantar daqui da Coinbase Pro. Aqui embaixo vamos colar o endereço. Então, eu tive de mesmo retificar, em vez de pôr 106 e depois 103, venho aqui, vou colocar outra vez aqui o valor, o do ZFA. Portanto, temos de colocar o valor da taxa, não podemos enviar tudo, porque o valor, temos de colocar o valor da taxa. Então, eu terei 3, portanto, aquele 0.003, que é os 6 euros, eu o tirei e então ele já aceitou. E aqui já foi enviado para aqui. Então, 50% menos de taxas aqui, seja esta estratégia dá para qualquer uma criptomoeda. Vocês enviam, pagam um sino para enviar a criptomoeda e também pode ser para outra exchange. Eu fiz aqui, mas porque eu sei que aqui funciona desta forma, funciona bem. Eu quero enviar para uma carteira, para uma pessoa, fazer um pagamento. Aqui eu não tenho qualquer problema. Então agora vou esperar que o valor chegue cá, já volto. Bem, isto foi mesmo rápido, foi praticamente segundos, nem 1 minuto, saí daqui da Binance, desculpem, da Coinbase Pro para a MetaMask e foi em segundos. Então, o que é que eu vou fazer agora? Eu quero comprar uma moeda que há aqui na Uniswap. E como é que eu faço isso? Vem aqui a CoinGecko, é esta aqui, Shiba Inu, portanto tem subido imenso, 141%, é um momento excelente para comprar. Então o que é que eu faço? Vou copiar aqui o contrato e vou clicar aqui embaixo na Exchange. Tem aqui várias, mas eu vou preferir aqui a Uniswap. Vou experimentar então a Uniswap. Vamos lá ver se ele vai aqui para a Uniswap. Uniswap está aqui a interface. Então,
Porque assim, se chegarmos lá e pesquisar dentro de ver a moeda, através do contrato vamos colar e já aparece a moeda que queremos comprar. Agora vamos ver se será uma boa altura para compra, porque como nós sabemos, a tristeza da Ethereum neste momento é o valor absurdo que nós pagamos para transacionar dentro daqui da Uniswap. O valor do Ethereum do gás é muito. Então aqui selecionamos o token, aqui em baixo, selecionar, e aqui em cima vou colar então logo o contrato e já aparece aqui. Clique então em importar, eu entendo, understand, e já vai aparecer. Se eu colocar aqui em máximo, vai-me dar este valor todo em nesta moeda. Clicar em swap, confirmar o swap. Agora vamos lá ver o que é que vai sair daqui. E como eu tinha falado, é um absurdo mesmo, um absurdo. Eu quero pagar, é demais. 0.93, 41 euro, pessoal, 41 euro, pá, é demais. Portanto, se nós fôssemos editar aqui, mesmo mais lento não dava. Então vamos mudar, em vez de colocar este valor todo, eu tenho 0.10, eu vou pôr 0.0, eu vou pôr 0.05. Então vamos lá. Cancelar isto, rejeitar. Eu tenho, estão a ver, 0.10. Eu quero colocar 0.05, vamos por assim. Está aqui a dizer o preço impacto é muito grande. Ah, tá, ok. Vamos lá ver agora se ele aceita assim. Não. 0.05. Vou fazer o swap. Confirmar swap. Vamos ver se pago. Vamos lá ver. Mesmo assim, 44 euros. Caramba. É muito elevado. Então, o que é que podemos fazer? Tem então esta exchange aqui. Vamos sair daqui e vamos ao uma exchange que eu já tinha aqui preparada para vos mostrar, que é a Hotbit. Aqui está ela. Já tenho aqui tudo direitinho. Então aqui que eu vou fazer, que já devia ter feito, mas mostrei a vocês como é que funcionava. Então vou aqui à minha carteira e vou depositar aqui Ethereum, ok? Porque não consigo ligar aqui a minha carteira. E vou depositar então Ethereum, está aqui. Aparece aqui o endereço, copiar. E vou então aonde? Aqui a... aqui a MetaMask, clicamos na MetaMask enviar, colar, vamos clicar aqui em máximo, dá 200,
Vamos colocar então ok. Seguinte. Vou pagar, estão a ver, 6 € e tal, ok. E está enviado. Vamos lá ver. Está aqui pendente, 201 € e vai então aqui para a exchange Hotbit. Vai bater então aqui o valor. Está aqui. Vamos dar aqui um refresh. E já vou aqui à exchange. E procurar então aqui então exchange. Exchange é onde nós fazemos as trocas, o trading. Então vamos então aqui exchange, colocamos aqui Ethereum. Eu quero vender, estão a ver, já tem aqui o valor. Vou vender, vou vender, vou ter que diminuir isto. Isto aqui está muito alto, está muito grande. Então aqui vamos colocar aqui no valor este último valor aqui, quero vender, colocar isto no máximo. Pá, esta exchange dificulta aqui. Pronto, já está. Vender, confirmar, e está aqui já aberto. Eu podia ter vendido em mercado, podia, clicava aqui, mas a pedir para pagar talvez alguma taxa maior. Então ainda está aqui aberto. Estão a ver, eu vendia a 2.405 o preço. Então está aqui 2.405, ainda não entrou. Vamos lá ver, 2.403. É uma questão de esperar, ou se não, quem não quiser esperar é clicar em mercado e vende logo, ok? Então vou esperar então um pouco a ver se entra. Agora que tenho o valor aqui em USDT, o que é que nós temos de fazer? Como podem ver, aqui nas últimas 24 horas ele teve um pico, agora começou a descer, mas mesmo assim eu vou comprar aqui, escolher aqui o preço, clicar aqui no máximo. A moeda que nós queremos, por exemplo, BNB. Aqui em baixo só aparece mesmo limit order, não aparece o market. Temos de escolher então daqui do order book. Basta clicarmos aqui nos valores e colocar aqui o valor que nós queremos comprar e clicar em comprar BNB. Então, como podem ver, vamos ver trigger order. Aqui tem todas as ordens que eu comprei. Comprei Doge, comprei Xeon, Shiba, vendi Ethereum. Depois vamos aqui à carteira e vai aparecer lá todos os valores. É isto, pessoal. O vídeo está feito. Espero que vocês tenham gostado. O objetivo do vídeo foi mostrar realmente como é que nós transferimos da Binance para a Coinbase Pro. Desta vez eu tinha feito um vídeo acho que foi com XRP ou foi com outra moeda também baixa, acho que foi Litecoin, exato, Litecoin. E desta vez o que eu achei foi que foi mais rápido o envio através da moeda XLM. Eu paguei 1 cêntimo. Com o Litecoin, eu, se não me engano, paguei 17 ou fui 18 cêntimos. Portanto, no fundo, nós poupamos 50% de taxas em todas as transações que eu fiz da Binance para a Coinbase Pro e da Coinbase Pro para aqui a MetaMask. Ok, pessoal, espero ter ajudado. Vejo no próximo vídeo. Deixem o vosso like.